galera, meu nome é Henrique Alves, sejam muito bem-vindos ao canal Sobre Muitas Coisas. Mais uma lista super especial para falar de lançamento da Netflix e dessa vez eu vou trazer 8 fatos sobre Em Busca do Smash Perfeito, nova série do catálogo da Netflix. E o primeiro fato dessa lista é que Em Busca do Smash Perfeito é um dorama original da Coreia do Sul. O segundo fato dessa lista é que o dorama vai mostrar que um grupo de jovens de uma escola serão levados a uma cidade rural para tentar reconstruir um time de badminton à beira da extinção. O terceiro fato dessa lista é um dos fatos mais interessantes sobre o dorama, pois Em Busca do Smash Perfeito vai mostrar de uma forma muito natural e didática as lutas e os esforços de meninos e meninas na adolescência para conseguirem se tornar grandes atletas de badminton. O quarto fato dessa lista é uma informação muito importante, pois Em Busca do Smash Perfeito não é um dorama original da Netflix, e sim do canal SBS TV, lá da Coreia do Sul. O quinto fato sobre Em Busca do Smash Perfeito é que, a princípio, o dorama iria se chamar aqui no Brasil de Esquadrão Rocket Boy. Inclusive, esse título teria mais a ver com o título original do dorama, que é Raquete Boys. No sexto fato dessa lista, eu trago o número de episódios do dorama. Essa primeira temporada de Em Busca do Smash Perfeito tem 16 episódios. No sétimo fato dessa lista, eu trago a data de estreia do dorama. Em Busca do Smash Perfeito chega na Netflix no dia 31 de maio. E fechando a lista, eu trago uma informação muito, mas muito importante, pois Em Busca do Smash Perfeito vai ser exibido de forma semanal aqui no Brasil, com 2 episódios por semana, um na segunda-feira e outro na terça-feira. E esses são os 8 fatos sobre Em Busca do Smash Perfeito, dorama sul-coreano que acaba de chegar na Netflix. Espero que você tenha gostado da lista, e se tem outros fatos sobre o dorama que eu não disse aqui e não são spoilers, pode deixar nos comentários. Gostou do vídeo? Curta o vídeo, compartilhe o vídeo. Isso é muito, mas muito importante para o crescimento do canal. E eu sempre gosto de lembrar, se você curte e ama séries, esse é o canal certo para você. Pode se inscrever sem medo. Me siga nas redes sociais com @HenriqueAlvesTV. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu, galera. Fui!